Deus nos conduziu numa mensagem sobre as promessas e os seus cumprimento. E falávamos aos irmãos que era bom que todos os que escutaram a primeira mensagem também pudessem escutar a segunda, a terceira e a quarta, porque elas vão em sequência. E hoje eu quero convidá-los para o livro de Deuteronômio, capítulo 10. Deuteronômio, capítulo 10, versículo 12 ao 14. Capítulo 10. Agora, ó Israel, que é que o Senhor teu Deus pede de ti? Senão que temas o Senhor teu Deus, que andes em todos os seus caminhos, e o ames, e sirvas ao Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma, para guardares os mandamentos do Senhor e os seus estatutos, que hoje te ordeno para o teu bem. Os céus e os céus dos céus são do Senhor teu Deus, a terra e tudo que nela há. Amém. Vou pedir um pouquinho o retorno, baixar um pouquinho o retorno para mim. Ontem ficou clara na palavra, na mensagem entregada, que nós somos portadores de promessa, que estas promessas, elas têm um conteúdo, que estas promessas devem ser recebidas por fé, que estas promessas, elas têm o cumprimento. E vimos que tudo o que tem na promessa procede de Deus. Agora, eu tenho certeza hoje que aqueles que estiveram aqui ontem e deixaram-se envolver no movimento do Espírito e foram tocados de uma maneira especial pela palavra, ontem mesmo, na parte da noite, hoje pela manhã para outros, muitas coisas começaram a acontecer. E eu gostaria só de dizer, na medida que você seja alcançado pela resposta, pelo cumprimento da promessa, faça pública, proclame, diga o que Deus está fazendo. Primeiro, porque na palavra de Paulo aos Coríntios diz que Deus, todas as promessas nele é sim, e nele o amém, para a glória de Deus, por intermédio nosso. Quer dizer que, quando alcançado nós pela promessa,
a realização da promessa na nossa vida, seja em coisas grandes ou pequenas, ela deve conduzir a exaltação e a glória ao nosso Deus. Agora, na segunda parte, a pergunta é o seguinte: o que deve fazer o portador da promessa? Ademais de tudo que nós vimos ontem, andar na direção dela, conhecer o seu conteúdo, ter certeza que a promessa está na vida, foi adquirida pela fé. O que deve fazer? O que é que Deus espera de nós? E olha aqui a palavra em Deuteronômio: 5 condutas tem que prestar atenção, cuidá-las, os portadores de promessa. Tem que esforçar-se para andar, para conhecer e para fazer aquilo que Deus está pedindo. A primeira conduta, a conduta do temor reverente. Diz Moisés ao povo: o que é que Deus pede de ti, senão que temas ao Senhor teu Deus? A palavra temor, cada vez que nós vemos ela, ouvimos, ela causa em nós uma sensação negativa, porque nós associamos temor com medo, com pânico. Porém, nesta escritura, a palavra temor não se refere a medo, tampouco se refere ao pânico. Fala de reverência, de reconhecimento àquele que é o Senhor dos céus e é o Senhor da terra, e aquele que é o Senhor da vida, pois foi Ele que nos fez, e ovelhas somos do seu prado, e Ele tem direito na criação, portanto Ele tem também direito de programação na nossa vida. A vida depende dEle, e vai até quando Ele quer que vá. Ninguém passa os limites postos por Ele. É importante que a criatura saiba que ver a Deus como Ele é, essa é a maneira correta e demonstração de um temor reverente, reconhecê-lo. A ciência está trazendo novos descobrimentos e está trazendo ao povo, ao mundo, notícias que não eram conhecidas. Por exemplo, descobriram que entre as milhões de estrelas existentes, milhões de seres celestes que estão criados no firmamento, ou de objetos, de coisas, agora eles descobrem que ainda está sendo formada novas galáxias. E eles estão apontando com as suas câmaras ultramodernas e se assombra daquilo que está sendo criado. Esta semana mesmo, uma nova publicação descobre um novo sistema solar que está aproximando do nosso, 42 anos-luz apenas. E eles, enfocando, estão admirados. E a pergunta é: por que ainda não conhecíamos isso? E a resposta é uma só. Primeiro, Deus não mudou. Deus é o mesmo. E quando a palavra dele ordenou que as coisas fossem feitas, fossem criadas, ela, a palavra,
não perdeu vigência no tempo, e até hoje a palavra está criando, até hoje a palavra está em movimento. E nós que somos a criatura, a imagem e a semelhança de Deus, somos o centro de toda a criação. Os olhos de Deus, a mente de Deus, o coração de Deus está posto, não é nos astros, nem nas coisas que foram criadas antes, nem naquelas que estão sendo criadas agora, nem naquelas que vão ser criadas amanhã. Os olhos de Deus estão postos no homem e na mulher, que é a imagem e a sua semelhança. Por isso, eu gostaria de lembrar-lhes que os olhos de Deus estão neste lugar. Ele está olhando para ti. Ele está olhando para a tua vida. E Ele quer saber mais de ti. Ele quer ouvir a tua voz. Ele quer ouvir o teu gemido. Ele quer ouvir o teu choro. Ele quer ouvir a tua queixa. Mas Ele também quer ouvir o teu desejo. Jeremias 29:11 diz: eu sei os pensamentos que eu tenho acerca de vós, pensamento de paz eu tenho e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Primeira coisa, Deus pensa em nós. É um grande telegrama que chega esta tarde, e não vem pelo correio comum, vem pelo correio do Espírito, para dizer-te: Deus está pensando em ti esta tarde. Segundo, Ele te deu liberdade para que você determine, diga, concluia o que é que você espera. Então o texto diz: para dar-os o fim que esperais. Neste contexto, cada um de nós desenvolvemos então o temor reverente a Deus, não o medo, não o pânico, senão toda a nossa reverência a Ele. Agora, se uma pessoa demonstra a conduta do temor reverente, ela demonstrará dessa maneira: primeiro, não vai pôr condição a Deus na área da adoração, na área do louvor, na área da entrega devocional. O culto para o crente não é um sacrifício, é uma verdadeira festa. Aproximar-se de Deus não é uma penitência, é um prazer. Vir na sua casa é envolver-se na glória do Altíssimo. Assim que ele não põe condição a Deus, não importa quanto tempo seja necessário ficar de joelho, não importa quanto tempo seja necessário deter-se nas Escrituras para ler e para conhecê-la, não importa quanto tempo seja necessário, quando convidado para o jejum, passar no jejum os dias que o Senhor requer, não importa quantas horas de vigília a pessoa possa fazê-la. Igualmente o que nós estamos vendo aqui nestes dias, não importa que hora começa o trabalho, nem a que hora termina, alguns entram aqui e não saem até que conclui tudo, porque não há condição para Deus. A pessoa não põe condição no plano da entrega a Deus enquanto ao espiritual. Segundo, não põe condição a Deus nas coisas que possui. Eu quero que me ouça com paciência essa parte.
Nós trabalhamos, buscamos para alcançar e para ter. Então logo alcançamos, então logo nós temos. Nós nos fazemos dono das coisas e esquecemos por um momento que o que nós alcançamos, que o que nós temos, foi porque Ele, Deus, nos permitiu ter. E então começamos a administrar as coisas que temos sem Deus, tirando Deus do plano, excluindo a Deus do projeto ou do programa. O temor reverente permite que a pessoa reconheça que o que ele tem foi porque Deus permitiu, porque Deus deu, e pelo tanto, aquilo que nós temos é também de Deus. É de Deus a casa, é de Deus o carro, é de Deus o salário, é de Deus o negócio, a indústria, o comércio, a fonte do ingresso, é também de Deus. Então, o que é nosso? Nosso é o direito de, com Deus, administrar, de, com Deus, dar uso nas coisas, orientá-las corretamente. Descubro que Deus não limita o direito do uso pessoal. Se a casa está comigo, eu posso morar nela, eu posso usá-la. Se o carro está comigo, eu também posso usá-lo. Se o dinheiro está comigo, eu também posso usá-lo para mim. Porém, jamais posso me esquecer que Deus também é parte de tudo. Jamais. Nesta parte da vida, nós não sabemos usar bem as coisas. Eu quero dar um testemunho de exemplo. Uma vez fui pregar na cidade de São José da Califórnia. E quando cheguei no aeroporto, me recebeu o pastor e falou comigo: eu tenho tudo preparado para o senhor no hotel, porém uma família da igreja, eles pediram para hospedar o senhor, e eles prepararam a casa para o senhor se hospedar nela e deixaram uma carta. O senhor lê a carta. Eles tiveram que viajar porque houve um problema num familiar deles em outro estado, mas a casa ficou comigo, com a chave, com tudo, para o senhor. Aí eu disse para o pastor: eu quero fazer o que o senhor determine. Então ele me respondeu: seria bom honrar a família que quer que o senhor se hospede na casa. Pois não. Então me levaram para aquele lugar. O carro saiu da área normal da cidade e entrou num bairro seleto, um bairro diferente, onde as casas são muito grandes e bem construída, com jardim, com tudo. E parou frente a uma daquelas casas e disse: aqui é a casa onde o senhor vai ficar. Entremos. Quando entrei, me assombrei pelo luxo da casa. Uma casa que eu nunca tinha visto daquele jeito. Os móveis, luxo,
Passamos para a sala principal e havia uma nota na mesa e dizia: Pastor Satírio, bem-vindo à nossa casa. Agora a casa é sua. Durante os dias que o senhor estiver aí, queremos que o senhor desfrute da casa, de tudo que nela há. Está preparado para o seu uso. O carro está na garagem, um Alfa Romeo. Aqui há um envelope com $200 para a gasolina que o senhor precisar. A geladeira está completa. Não falta nada na casa que uma pessoa precise ter. É a nossa felicidade que o senhor desfrute de tudo. E então eu falei com o pastor: é muito para mim. Levantei a mão e orei ao Senhor agradecendo. E me lembrei da minha condição passada. Brasileiro, alagoano, nascido em Marechal Deodoro, na beira das Alagoas, andando de pés descalço pela rua quente, gritando pela rua de Maceió, depois vendendo o pãozinho que saía da padaria da casa do papai. A pele queimada, menino, debaixo da ordem de todo mundo. E agora me encontrava em um outro lugar estranho, aonde estava pisando tapete de primeira classe, numa casa de luxo, com tudo. E eu olhei para mim mesmo no espelho e falei: esse que é Deus, que levanta do pó o pobre e faz com que ele se sente nas alturas com os príncipes do seu povo. Aleluia. Aí me arrumei de novo e falei: isso é para mim. E o pastor ficou alegre, falou: o senhor gostou? Eu disse: muito bom. Então eu volto na hora para recolher para o culto. O senhor, a casa é sua. Ele foi embora. Eu fechei a porta e comecei a andar a casa toda para conhecer a casa. E aí tinha nota, disse: a casa tem 4 quartos. Escolha o quarto que o senhor quer dormir. Aí eu fui conhecer os quartos. Cada quarto tinha uma decoração diferente. E andei de quarto em quarto, tocando os colchões para ver qual era o melhor. Abrindo os armários, abrindo, como é que chama, os closets, para ver que, o que tinha de melhor ali para mim usar. Aí quando cheguei num principal, toquei o colchão se moveu. Eu me assustei um pouco, nunca tinha tocado num colchão assim. Aí como matuto eu fui de novo tocá-lo e vi que o colchão era de água. E eu pensei, digo, a primeira noite vai ser desse. Eu nunca dormi num colchão de água, eu vou dormir hoje. Fui na geladeira, abri a geladeira e estava cheia, de em cima até embaixo, de tudo, coisa que eu nunca tinha visto na vida. Aí comecei a desfrutar. Primeiro comi, depois fui lá para o pátio, uma piscina enorme. E eu me sentei ao lado dela olhando só para a água. A água se balançava de um lado para o outro, como se estivesse saltando a mim. Bem-vindo, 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 bem-vindo. Fui lá para a garagem. Alfa Romeo novinho em folha, cheirando a novo.
abri o carro, entrei nele, pus a chave. Quando liguei, o motor do carro silencioso, o portão se abriu sozinho. Fiquei assustado olhando para trás. Saí, dei uma volta, voltei e entrei com o carro no lugar. E desfrutei aquela tarde, depois do culto, aquela noite, 3 dias naquela casa, de tudo que tinha lá. Só que eu não podia esquecer que a casa tinha um dono. A casa tinha um dono. Eu estava nela, tinha direito a tudo dela, mas ela tinha um dono. E aprendi uma grande lição: receber e saber soltar. Quando terminou o tempo, arrumei as maletas e vamos embora de novo. E ficou tudo lá: a casa, a geladeira, as coisas que sobrou que eu não pude comer, a piscina, o colchão de água, todos os demais móveis, tudo ficou. E eu fui embora. Nunca mais voltei naquela casa. Mas ela me serviu por 3 dias. Sabe que saindo dali o Senhor me deu essa lição. Disse: fala para o meu povo que tu aprendeste nesses dias, que tudo que o meu povo tem é também meu. Diga ao meu povo que solte o coração das coisas, assim como tu sai deste lugar sem sentido, o meu povo deve soltar as coisas. Você tem casa? A casa também é de Deus. Você tem carro? O carro também é de Deus. Você tem empresa? A empresa também é de Deus. Você só administra o tempo necessário. Quando termine o tempo, o dono real também vem para tomar lugar nela. Shalabakata, shalabakata. Você tem dinheiro? Lembre-se que esse dinheiro também tem dono. Ele está na tua mão para que administre, mas há outro que também tem parte nele. A tua conta bancária está associada com ele. Você pode girar quantos cheques queira, mas pode ser que chegue um dia que ele diga: agora gire para mim. Assine o cheque a favor do sócio maioritário. E qual é a reação nossa? Então nós nos sentimos que somos dono de tudo sozinho e ignoramos a Deus. E a pergunta então é: aonde está o temor reverente? Aonde? Em que consiste o temor reverente? O temor reverente é exatamente isso: eu sou dele e tudo que eu tenho também é dele. E ele me permite que eu administre, mas na hora que ele quiser, ele vem e ele entra comigo. E ele pode dispor da maneira que ele quiser. Assim que se ele quer a casa, aqui está a casa, Senhor. Se ele quer o carro, aqui está o carro, Senhor. Se ele quer a minha fonte de ganho, aqui está a fonte de ganho, Senhor. Toma e faça como tu queira que seja feito. Se o povo de Deus chegasse a esta compreensão, não só
viveria melhor, senão que a obra de Deus não sofreria nenhuma necessidade. Porque tudo está enfocado então ao favor da obra de Deus. E quando eu falava aqui para vocês, eu vi uma mão que se estendeu daqui até lá do outro lado. E o Espírito Santo me diz: diga ao meu povo que a minha mão jamais deixará ele só. Eu tenho abundância de bens e quero que o meu povo viva e viva com abundância. Aleluia. Temor reverente é a entrega de tudo a Ele, compreensão que o que eu tenho também é dEle. Diga: o que eu tenho também é de Deus. Aleluia. Nós também temos família. E o temor reverente não nos deixa, por condição, em relação com Deus e a família. Explico. Quando nós formamos um lar, amamos o que estamos formando. E quando Deus enriquece o lar com filhos, nos sentimos abençoados pelos filhos que Deus nos deu. E logo nós começamos a programar, e programamos de tal maneira que excluímos a Deus da família. Os pais determinam que os filhos se educam para serem profissionais, para ter uma fonte de ingresso, para alcançar o maior nível social na vida, o mais alto. E nós pensamos que nós temos, como pai, direito absoluto nos filhos e na família. A mulher pensa que tem direito absoluto sobre o marido. O marido pensa que tem direito absoluto sobre a mulher. E eu encontrei que excluímos a Deus na relação de vida familiar frente às demandas de Deus. E o temor reverente, ele nos põe no lugar correto. Por exemplo, eu ando buscando pessoas para a obra missionária. Do ano 94 até agora 99, envolvi 200 famílias na obra missionária. Algumas estão hoje na África, outros em Centro América, outros no Leste Europeu, outros na Ásia, outros aqui em Sul América. E a batalha que eu tenho encontrado é a resistência que o povo tem sobre a obra missionária. Ouvi mulheres dizendo ao marido: se você se compromete com o trabalho missionário, com o ministério, você se compromete sozinho. Eu não quero compromisso com o ministério. Eu não me casei com o missionário. Eu não me casei com pastor. Eu não me casei com evangelistas. Eu não me casei com mestres. Eu me casei com um homem para que fosse meu esposo, pai de meus filhos. E algumas dessas mulheres, elas põem limitação, elas põem condição a Deus
ao Espírito e ao Filho amado Jesus. Elas põem condição à palavra. Elas resistem qualquer chamado sobrenatural. Também encontrei homens que têm a mesma atitude. Não aceita quando a mulher se envolve no trabalho e até mesmo em coisas menores, cantar no coro, participar de alguma atividade permanente na igreja. Eles dizem: eu não quero que você se envolva nisso. Eu a quero em casa, cuidando dos filhos, cuidando de mim. Esse negócio de igreja é para os cultos regulares. Quando eu for, você vai. Missão, nem pense. Ministério, nem pense. E estes homens põem barreira, põem condição à voz de Deus. Também ouvi homens e mulheres que são pais dizendo: meus filhos não se vão envolver na obra missionária. Vocês estão estudando nos melhores colégios, vocês estão nas melhores faculdades, vocês estão predestinados para ser profissionais, para ter um título importante. Não se meta com o assunto de ministério, não se envolva com o assunto de missões. Eu estava em um lugar outro dia, numa reunião como essa, e depois uma pessoa falou comigo: é exagerada a forma como incentiva as missões. E muitos jovens adolescentes, emocionados pela pregação, pela palavra dos pastores, preferem sacrificar os estudos, preferem sacrificar o futuro, para que de uma maneira fanática se envolva com a obra missionária. Pais revoltados com o trabalho missionário, famílias revoltadas com o trabalho missionário. Os pastores que estão nesse plano de trabalho, eu penso que têm ouvido tipo de vozes e críticas dessa natureza. Então, quando aquele cavaleiro terminou de falar, eu perguntei a ele: o senhor teme a Deus? E ele disse: sim, porque eu sou crente. Eu disse: eu duvido que haja temor na sua vida para com Deus. Porque se há temor, não há condição para Deus. E disse para ele: você não é dono da família. É uma hipocrisia. Às vezes em cultos como esse, quando nós falamos do pai Abraão, que foi chamado por Deus para levar o filho ao Monte Moriá e ali entregá-lo como oferta, nós choramos quando se faz ênfase no desprendimento de Abraão. Nós vemos uma entrega total. Porém, quando toca a nós, o assunto é de outra maneira. E eu pergunto: por que choramos pelo filho dos outros e não somos capazes de soltar o nosso? Por que sentimos bem com a figura bíblica da família alheia, aquela que estava há séculos passados? O Deus dos séculos passados é o mesmo Deus do presente. Aonde está o temor reverente? Bem-aventurado o pai, bem-aventurada a mãe. Que Deus escolha o seu lar para tomar dali homens ou mulheres que sejam estrelas na sua mão, que sejam lança na sua mão. Eu tinha essa convicção, sempre tive, porque primeiro aconteceu comigo, como jovem, jovem casado, pai de família. Mas como todos nós,
Eu sou bem próximo aos meus. No ano de 95, eu vim numa gíria missionária com meu filho Eliseu. Fomos ao Nordeste e ele me acompanhou. Do Nordeste saímos para Buenos Aires, ele me acompanhou. Estive em cultos como estes, grande, no Chile, mas em Buenos Aires primeiro. Terminei de pregar e fiz um chamado. Quem queria comprometer-se com Deus para o trabalho. E passou muita gente. E eu vi quando no meio do grupo estava Eliseu. Ele veio no meio do grupo. E quando eu comecei a orar, eu vi ele entre os irmãos, com as mãos levantadas e chorando. Dali passamos para o Chile. Eu preguei e houve outro movimento do Espírito. E fiz novamente o chamado. E uma multidão veio para o altar. E entre o grupo veio Eliseu de novo. E eu vi ele com as mãos levantadas chorando. Quando terminou, já de madrugada fomos para o hotel. E ele estava no outro lado do quarto, um quarto conjugal. E ele veio e falou: papai, desculpe, eu quero falar com o senhor. Digo: pois não, meu filho. Ele disse: papai, quando o senhor prega e o Espírito de Deus se derrama, o povo responde à voz do Espírito. E o povo passa no altar e chora. E entregam a Deus, fazem pacto com Deus. O Senhor ora por eles, o Senhor os abençoa. Papai, muita gente procura o Senhor. E o Senhor ouve, o Senhor atende. Hoje eu quero, papai, que o Senhor me atenda a mim. Eu quero que o Senhor me ouça a mim. Falei: pois não, meu filho. Então ele começou a chorar e falou: papai, eu sinto o chamado de Deus. Eu quero pôr a minha vida nas suas mãos, não como filho agora. Eu quero pôr a minha vida nas suas mãos como obreiro. Eu quero ser obreiro. Se ajoelhou e eu orei por ele. Estendi as minhas mãos e o abençoei. E na oração eu falei: Jesus, ele é teu. Faça como tu queira fazer. Levanta ele, Jesus. Leva ele aonde tu quer. Depois ele se levantou, nos abraçamos e choramos juntos. E o resto da noite dormimos em paz. Terminou a viagem, voltamos em casa. Ele é casado, pai, naquele tempo já, de 3 filhos. 3 netos. Tudo pertinho. Aquela vida bonita. Quando chega fim de semana, todo mundo vem para casa. Comer galinha, macarrão, conversar, falar. E eu me esqueci da oração. E eu me esqueci daquilo que aconteceu na Argentina e do que aconteceu lá no Chile. Não passou muito tempo, como 3 semanas depois, estávamos exatamente um domingo com todo mundo ali. Toca o telefone. E um pastor de uma igreja a 1.130 quilômetros
falou comigo e disse: pastor, uma obra que nós tínhamos começado estava crescendo, já ia com mais de 2.000 crentes. Pastor, eu fiquei sem músico, eu não tenho ajuda. O nosso músico teve que ir-se, porque foi para a faculdade estudar em outra cidade. E isso criou um vazio enorme aqui na igreja. Então eu estou falando por telefone e digo: vamos orar a Deus para que Deus dê um músico e um obreiro para que fique ao seu lado. Quando eu estou falando isso, Eliseu se põe de pé no outro lado da mesa e levanta a mão e diz: eu sou o músico. Eu sou o músico. Eu olhei para ele, eu nunca vi ele tocar nada. Digo: como é que é músico se nunca tocou nada? Aí falei para o irmão no telefone, eu digo: amanhã eu volto chamar o senhor e vamos conversar a ver o que é que a gente tem. Fechei o telefone e ele ficou de pé e falou: eu sou músico. Falei: mas meu filho, eu nunca vi você tocar. Ele disse: mas eu sei tocar. Digo: você sabe aonde é essa igreja? Essa igreja está a 1.130 quilômetros daqui. É um lugar longe, quente, difícil. Comecei a pôr um montão de coisa para ele ter medo. A minha esposa ficou olhando para ele e olhando para mim. E eu já comecei a pensar: os meus netos vão-se embora daqui. O meu filho vai-se embora daqui. E quando eu estou naquela luta interna, ouvi a voz do Espírito Santo: tu me entregaste o teu filho. Solta ele, solta. Solta. Aí eu senti uma dor no coração e comecei a ver os netos e comecei a pensar. E outra vez o Espírito Santo: solta o teu filho, solta. Então eu falei com ele: certo. Aí ele disse: papai, lá na Argentina Deus falou comigo, lá no Chile Deus falou comigo, lá no Chile o Senhor orou por mim. Eu já não sou simplesmente seu filho, eu sou o obreiro. Envia-me, papai. Chamei o pastor naquela mesma tarde e falei: já tenho músico. Ele falou: quem? Eu falei: Eliseu. O Eliseu? Digo: eu vou mandar ele para lá, você veja o que é que ele pode fazer. E foi o Eliseu para lá. Em um mês, Eliseu estava tocando guitarra, estava tocando piano, estava tocando bateria. Em um mês formou grupo. Em um mês a igreja entrou numa tona. O pastor me chamou e disse: assombroso, é assombroso o que eu estou vendo. O que é que você está vendo, irmão? Ele disse, eu falei: conte para mim, conte depressa. Ele disse: é assombroso ver a maneira como ele se move no meio dos instrumentos. Solta o teu filho, solta. Terminando o mês, ele mesmo me chamou por telefone e falou: papai, estou no lugar certo. Quero que o senhor permita que eu vá pela minha família. E eu disse: está permitido. Veio,
reuniu tudo que era dele e se arrumou para ir embora. Aí começou a hora da despedida. Fomos para o aeroporto. Já na passagem, o abraço, o beijo nele, na nora, nos netos, a minha esposa, lágrimas. E quando ele passou para o outro lado, eu falei com a minha esposa: já não é nosso, é de Deus. E é do ministério. Três anos trabalhou naquele lugar. Agora foi enviado para outra cidade na Venezuela. Em um mês, culto todas as noites. Já leva mais de 450 crentes na igreja. A pergunta é: até quando vamos sacrificar a obra de Deus? Até quando você sacrifica a obra de Deus? Até quando você detém os teus filhos em casa? Até quando você põe condição a Deus? Se existe temor reverente, então tudo é de Deus. Capítulo 5 de Coríntios, verso 15. Permita ir ali. Eu estou sentindo que Deus quer fazer uma coisa agora. Agora mesmo Ele quer fazer. Shandarama katahasaya mamaha. Fique de pés, por favor. Todos de pés. Cinco quinze. E ele morreu por todos. Está falando de Jesus. Para que os que vivem não viva mais para si, mas para aquele que por eles morreu e ressurgiu. Temor reverente é essa compreensão. Primeiro, ele morreu por todos. Morreu por ti. Morreu pela tua família. Morreu pelo teu esposo. Morreu pela tua esposa. Morreu pelos teus filhos. Morreu pelos teus netos. Morreu pelos teus bisnetos. Morreu pelos teus tataranetos. Ele morreu por todos. Agora, a razão da sua morte foi para que todos aqueles que vivam já não vivam para si. Como é que eu posso liberar-me de viver para mim? Morrendo também juntamente com Cristo, permitindo que a minha natureza seja consumida pelo poder da sua morte e pelo poder da sua ressurreição, a fim que a vida que agora eu vivo já não seja para mim, senão para aquele que ressuscitou, ressurgiu, para que juntamente com ele possamos fazer a obra. Esta tarde eu sinto o Espírito Santo movendo-se. E escutem, eu quero fazer o chamado. Estamos fazendo um corte na mensagem para dar lugar ao Espírito. Eu quero que você agora seja sincero. Tire toda a hipocrisia. Remova toda a condição. Ceda tudo a Deus. E neste de ceder a Deus, estamos dizendo tudo. Intente nesta tarde chegar no ponto que Ele quer, como portador de uma promessa que você é.
não viver para você, senão viver para aquele que morreu por ti. Levante a sua mão. Shandayaramakata. Soberrekata Hamanasanda. Esta é a tua tarde, poder. Tarde do poder. Flui agora. O teu povo está cedendo a uma entrega absoluta, sem reserva, sem controle, sem condição. Recebe agora essa vida. Recebe agora. Recebe agora esta vida. Recebe agora este lar. Recebe agora esta família. Recebe agora. Shaya yamakata sharabaso. Ikeneria manokotori bikantanaba shaya rabalaka toma. Urime koshebi antaya lama komaya. Toma controle agora. Controle agora no espírito. Controle agora na alma. Controle agora no corpo. Controle agora na mente. Ninguém tem domínio próprio. Ninguém põe condição diante de Deus. Todas as vozes pronuncia, proclama, se rende, entrega tudo a ti, ó Deus. Ricamanashai. E ricatarabashebia kataramakaya. E rabassoba ramanakata rachandalaia. Ricamanashobia raquetomaneia. Quebra o jugo agora. Quebra o jugo agora. O jugo da indiferença se quebra agora. Desce o poder, desce o poder. Desce o poder. Chama de Deus. Chama de Deus. Hayamaka taya shaya hamanaka rama sobe a kata hai. Shaya hamayakampa. Shaya hamanaka haya. Shama hamanaka. Chama Catarica Mágica.
levantar a voz. E nós tínhamos dificuldade com ele, porque quando nós íamos cantar, a igreja, os hinos do nosso cantor, Juanito queria cantar conosco. E quando ele soltava a voz dele, desentonava qualquer que estivesse dirigindo, e até a congregação. Era uma coisa difícil. Se aproximava a festa de aniversário da igreja, o coro de jovens se preparava para cantar. A dirigente do coro veio falar comigo e disse: tem um grande problema, eu quero que o senhor me ajude. Eu digo: o que foi, minha filha? Ela disse: o senhor sabe que nós estamos preparando o coro para cantar na festa de aniversário, e Juanito quer cantar no coro, e o senhor sabe que isso é impossível. E eu falei para ela: você tem razão, tranquilize-se que eu vou falar com ele. Ela disse: pois não, eu espero. Mas essas coisas do trabalho eu me esqueci, e nunca falei com Juanito. Passaram-se os 2 meses dos ensaios, chegou o dia da festa, a igreja estava cheia, visitantes de todas partes. E quando na ordem do programa, a mocidade vai cantar, e eu vi a mocidade lá na porta do templo, aí foi que eu me lembrei de Juanito. Eu digo: e Juanito? E fiquei preocupado: o que foi que passou com ele? O que foi que aconteceu? Mas quando já anunciaram que a mocidade ia entrar, a mocidade entrou. E quando entrou a mocidade, eu vi ele no meio dos moços. Porque era fácil encontrá-lo pela sua forma, a dificuldade que ele tinha de caminhar. E quando eu vi ele, eu, dentro de mim, falei: meu Deus, e agora? Olhei para a moça, e ela vinha feliz na frente. Eu vendo ela feliz, eu pensei: alguma coisa fizeram. Aí vieram e se arrumaram todos na frente. E eu vi que Juanito foi posto no centro. Ao lado direito, outro moço mais alto que ele. Ao lado esquerdo, outro mais alto que ele. Atrás dele, outro mais alto que ele. E ela olhou para mim, a dirigente olhou para mim, e eu olhei para ela como perguntando: e agora? Então ela dissimuladamente sorriu. E eu entendi a mensagem: tranquilo, pastor. Iam cantar aquele coro que é bem conhecido em Centro América: América será para Cristo. Então ela deu o sinal, a música entrou e todos começaram a cantar: América será para Cristo, o único caminho hacia Deus. E quando começou a cantar, a voz de todos os jovens entraram, e a glória de Deus desceu. Ninguém sabia porquê. Todo mundo começou a chorar. Chorava os jovens cantando, chorava a igreja, chorava o altar. Até que terminou o cântico, todo mundo chorando. Quando terminou o cântico, a mocidade começou a desfilar de novo e foi embora. E nós ficamos mais de 20 minutos debaixo do poder e da glória. Quando terminamos a reunião, à 1:30 da tarde, procurei a moça e perguntei: o que foi que passou com Juanito? Ela falou: não, pastor, eu não voltei a falar com o senhor porque Deus me ajudou a encontrar uma forma para que Juanito pudesse cantar com a gente. E conversei com todos que pudéssemos suportá-lo, cobri ele com amor. Então nós ensaiamos com ele no meio, como o senhor viu, e a voz de cada quem do lado dele cobria a voz dele. E graças a Deus saiu bem. E eu falei: muito bem. Uma semana depois, as pernas de Juanito se endireitou. Os braços de Juanito se endireitou. A cara dele, que era torcida, voltou no lugar. Um ano depois, ninguém sabia que Juanito havia sofrido pólio.
Hoje Joanito é um homem casado, pai de família, é empresário, tem a sua própria empresa e triunfa. Sabe por quê? Porque o amor cura, o amor sana, o amor... Aleluia. Tem alguém doente na tua igreja? Cobre ele com amor. Tem alguém doente na tua casa? Cobre ele com amor. Mas ninguém pode amar ao próximo se primeiro não ama a Deus. Quarta conduta: e que sirvas ao Senhor teu Deus. A palavra servir, ela também é complexa, e nós temos problema com ela, porque cada vez que nós lemos servir, nós associamos com servo. E deixe eu fazer uma aclaração aqui: essa palavra não tem nada que ver com servo. Aqui o que se refere é a ser útil. Deus te elege, te levanta ao nível dele, para que com ele possa realizar obras. Não é o servo que não sabe o que faz, o seu senhor, nem que obedece só por obedecer. Aqui se trata de alguém que tem faculdade mental, capaz de raciocinar frente ao compromisso, e se une com Deus para realizar aquilo que Deus quer que seja feito. Quando você entende que esta é uma posição de privilégio, então as coisas, ela toma outra conotação. Jesus tratando os discípulos, e eles se puseram na posição de servo, e sempre atenderam como servo. E um dia Jesus viu que não era bom aquela posição para eles, e falou com eles: já não vos chamarei servos, porque os servos não sabem o que faz o seu senhor, mas vos chamarei amigos. Por que amigo? Porque o amigo, ele não tem barreira para aproximar-se. Há liberdade, há íntima comunhão, há confiança. E o que Jesus estava dizendo é: entre agora no meu tesouro escondido, entre agora na minha intimidade, descubra o teu coração comigo, deixe que eu descubra o meu coração contigo. E pôs eles na condição de amigo. Mas na frente o apóstolo São Paulo diz: e o Espírito mesmo dá testemunho ao nosso espírito de que nós somos filhos de Deus. E se somos filhos, somos herdeiros com Cristo. Agora note a escala: primeiro servo, depois amigo, depois filho. E se o pai é o rei, os filhos são príncipe. Então, de servo passou a amigo, de amigo passou a filho, de filho passou a príncipe. E esta tarde eu tenho o grande prazer de estar falando aos príncipes do Senhor, às princesas do Senhor que vieram para este lugar. Aleluia. Os homens, diga: eu sou príncipe. Aleluia. As mulheres, diga: eu sou princesa. Então, se você não é príncipe e princesa, ande como príncipe. Levanta tua cabeça, caminha como príncipe, fale como príncipe, atue como príncipe. Há príncipe lá fora na tenda, e há princesa lá fora. Os príncipes que estão lá fora, as princesas que estão lá fora, dê um glória a Deus bem forte. Quase não se ouviu aqui adentro. Outra vez: os príncipes e as princesas que estão lá fora, pelas ruas e na tenda, deram glória a Deus bem forte.
Olhe para o seu companheiro e diga: tu és um príncipe. Príncipe, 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 princesa, princesa, príncipe, princesa. Aleluia! Agora, olhe bem. O ano passado estávamos na construção. Estamos construindo um templo que mede 50 metros por 60. O país da Colômbia entrou numa crise econômica tremenda. O governo decretou emergência econômica. Quatro bancos fecharam. Numa só semana, quatro bancos fecharam, quebrando, faltando a capacidade de atenção. E nós vimos prejudicada a construção. E faltava ainda muita coisa. E eu precisava cobrir com dinheiro líquido mais de 100 milhões de peso. E só tinha para cobrir uns 22 milhões. E eu amanheci o dia orando ao Senhor. Senhor, eu preciso fonte de ingresso, eu preciso recurso. E então ele me respondeu: tu és príncipe, vai para o teu banco e toma o dinheiro que tu precisa lá. Nós temos conta bancária em vários bancos. Mas imediatamente eu perguntei dentro de mim: que banco? E a resposta: Banco Tequendama. Então me arrumei bem, tomei um banho de meia hora, gastei todo o sabonete naquele banho, como príncipe. Depois me perfumei bem, vesti a melhor calça, a melhor camisa, o melhor sapato. E a minha esposa perguntou: onde é que você vai? Eu digo: eu vou para o meu banco. Você tem banco? Eu digo: tenho, hoje eu tenho banco. E fui para o banco. Dado aos problemas que estava vivendo a economia do país, todos os bancos estavam completamente fechados de gente. O povo estava nervoso. Aí eu cheguei onde está a secretária da gerência. E ela me olhou e falou: as suas ordens, senhor. Falei: quero falar com o gerente. Então ela falou: da parte de quem? Eu digo: diga a ele que o príncipe está aqui. A moça me olhou da cabeça aos pés e não falou nada, se levantou e disse: um momento, um momento. E foi para lá. E voltou meio desconfiada e falou: siga, senhor príncipe. Quando eu entrei na porta da gerência, o gerente estava sentado, me olhou e por um instante ficou assim. Disse: você é o príncipe?
E eu respondi: e esse é o meu banco. Então ele falou: sente. E eu me sentei e começou a sorrir ele, sorrir. E olhava para mim, botava a mão na cabeça e sorria. O príncipe. E olhava outra vez, o príncipe. E eu ria com ele também. Como 5 minutos, ele olhava para mim, sacudia a cabeça e sorria. E cada vez que ele dizia o príncipe, eu dizia: meu banco, meu banco, meu banco. Aí quando ele já pôde tomar controle, eu senti que Deus estava ali. Aí ele falou: o que é que o senhor manda, príncipe? Eu falei: din, din. Necessito. Eu necessito din, din. Aí ele me olhou e falou: o que é isso? Eu digo: tudo que tem lá naqueles cofres lá. Aí perguntou: quanto? Falei: 100 milhões. Ele olhou para mim e disse: o senhor sabe que nós estamos em crise econômica? Eu falei: a crise é para quem não tem banco. Para quem tem banco, não tem crise. Eu preciso na conta da igreja 100 milhões de pesos. Ele se levantou e falou: um momento. Foi, chamou 2 pessoas. Vieram as 2 pessoas e perguntou: a conta do centro cristiano, ela trouxe, está assim, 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 assim. Disse: por favor, quanto eu tenho disponível como gerente de autonomia hoje? Ela foi e deu um papel na mão dele. Então ele falou para ela, disse: ponha na conta da igreja 100 milhões de pesos. E se levantou e estendeu a mão e falou: está servido, príncipe. Aí eu falei: o senhor fez um bom trabalho. Esse é o meu banco, obrigado. Escutem, conserve a humildade do servo, conserve a comunhão do amigo, conserve os direitos de filho, use a autoridade de príncipe. Esta já não é a tarde, esta é a noite do poder. Aleluia. Você é príncipe. Você é príncipe. As irmãs que estão aqui são princesa. Eu quero fazer uma convocação agora. Eu estou deixando a última conduta, não posso falar dela. Vou fechar aqui. Amanhã a gente continua. Mas eu quero fazer uma convocatória, uma convocação. Quantos quer agora fazer uso da sua autoridade de príncipe? Fique de pé. Escutem. O príncipe não pede, o príncipe manda. Você agora vai ordenar que seja feita coisas. Você vai afetar o mundo espiritual. Você vai afetar o mundo sobrenatural. Você vai criar pelo poder da palavra, pela ordem sua. Os anjos vão ser ativados agora de uma maneira como nunca, debaixo da ordem do poder que está na tua boca. Tome bancos, tome indústria, tome comércio, tome negócios, tome a Assembleia Legislativa, tome o governo do Estado.
tome, tome a cidade, tome a prefeitura, tome, tome, tome o poder econômico da cidade, o poder econômico do estado, tome o poder econômico do país. Esta é a hora de Deus para o seu povo. Vamos, vamos, solta a palavra de príncipe.